Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos estar falando de um assunto onde as pessoas elas têm uma imensa dúvida como funciona uma campanha que acontece dentro da Igreja Universal do Reino de Deus. Eu vou tratá-la como igreja simplesmente porque tem uma placa escrita lá fora, porém ela é uma empresa, ok? Então, para aqueles que não me conhecem, sou Diego Ribeiro. Muitas pessoas me conhecem pelos trabalhos que faço denunciando as religiões que enganam as pessoas, ok? Então, para mim aqui não interessa se é budismo, islamismo, espiritismo, catolicismo, igrejas evangélicas, não interessa. Tem engano, tem mentira, está fora dos princípios de Cristo, nós estamos denunciando, nem que para isso puxa a nossa própria vida. Então, nós vamos estar aqui falando sobre a Fogueira Santa de Israel. Como funciona, Diego, a Fogueira Santa de Israel? Como funciona? Primeiramente, a Fogueira Santa, dentro da Igreja Universal do Reino de Deus, ela acontece 2 vezes ao ano, tá? Agora que está sendo 3, por causa do templo maçônico de Salomão que eles estão construindo. Mas o hábito, o ritual da Fogueira Santa antibíblico, tem que deixar esse parênteses, acontece agora 3 vezes ao ano. Como é que acontece, Diego? A Fogueira Santa, ela funciona, ou ela serve, né, para as lideranças da Igreja Universal ou para o Edir Macedo. Ela serve como fonte de arrecadação para formar uma base na estrutura da Rede Record. Porque a Fogueira Santa de Israel, ela consegue arrecadar por cada Igreja Universal do Reino de Deus, pela mais pequena que seja, acima de 50 mil reais. A mais pequena que eu estou falando, a mais pequena, costuma arrecadar uma igreja que dá aí para 50 pessoas. A Igreja Universal costuma arrecadar na Fogueira Santa 50 mil reais. Só na Fogueira Santa, só em um dia. Por quê? Na Fogueira Santa você tem que dar todo o seu salário. Por exemplo, você ralou o mês inteirinho. Aí você pegou lá o seu salário, você tem que pegar ele todinho, tirar do seu contra-cheque e colocar dentro do envelope da Universal. Isso eles chamam de sacrifício, ok? Então, você ralou que nem um condenado, que nem um cachorro, durante o mês inteiro. Você tem que pegar o seu salário, deixar de pagar o seu aluguel, deixar de comprar a sua comida, comprar roupa, deixar de sustentar a sua família para colocar no altar. Colocou no altar, eles alegam que Deus fica na obrigação de te abençoar. Quando você pega todo o seu salário, quando você deixa de pagar o seu aluguel, quando você deixa de pagar suas contas e coloca no altar da Igreja Universal do Reino de Deus, na Fogueira Santa, que eles chamam de Fogueira do Sacrifício, isso significa que você está exercitando a sua fé no Deus deles, que não é no Deus da Bíblia não, que no Deus da Bíblia não manda fazer isso, no Deus pagão deles lá, no Deus Mormon deles. Então, as pessoas só têm fé na visão deles quando dão tudo, ok? Quando dão tudo. Se você der todo o seu salário, der todo o seu sustento, deixar de pagar contas, vender todos os seus equipamentos, vender a sua casa, vender a sua empresa, enfim, de repente eles mandam até você vender seu filho, para colocar dentro da Fogueira Santa, o seu dinheiro dentro da Fogueira Santa. Por que esse desespero deles, Diego, de querer fazer com que as pessoas vendam tudo? Como é que funciona essa pressão? O que eles fazem? Eles pegam personagens bíblicos, por exemplo, Abraão, Gideão, Jacó, o próprio Senhor Jesus, Elias. Eles pegam todos esses personagens da Bíblia em que Deus tratou pessoalmente com eles para destruir os inimigos, para vencer algum problema, para provar a fé deles para com o próprio Deus.
esses pilantras da Universal, eles distorcem o contexto, dizendo, tá vendo? Ó, Abraão sacrificou Isaac. E Deus só atendeu Abraão porque ele sacrificou Isaac, então você tem que sacrificar o seu salário. Tá vendo? Gideão se revoltou contra a situação dele. Gideão deixou o segundo boi guardado, você tem que dar o seu segundo boi. Qual o seu segundo boi? É o teu salário? É o teu 13º todo? É você ficar o ano novo e o Natal comendo pão com mortandela? Então você tem que fazer. Esse é o seu segundo boi. É você dar o seu 13º. É você dar o seu salário. Porque aí você estará se sacrificando e Deus estará sendo obrigado a te abençoar. Imagine só. Dizendo que se você sacrificar o seu dinheiro, você colocará Deus contra a parede. Olha só que mercenarismo. Você vai colocar Deus contra a parede se você sacrificar o seu dinheiro na fogueira santa. Você vai encurralar Deus. É como se Deus fosse esse monitor aqui e ele tivesse encurralado. Eu só vou deixar ele ser solto se ele me abençoar. Isso é o quê? Mercenarismo. A Igreja Universal é sustentada, é comandada por bispos, por milicianos disfarçados de bispos. Isso são milicianos disfarçados de bispos. Então você vê como esses pilantras enganam as pessoas. Eles pegam pessoas que tiveram atitude de fé lá no passado, e distorcem o contexto para poder arrancar o dinheiro das pessoas. Pois o que a igreja tem que cumprir são os mandamentos que Jesus Cristo deixou. A nova aliança não é na antiga aliança. Eu não tenho que viver na antiga aliança. Senão eu tenho que voltar a matar animais por os meus pecados ser redimidos. Você tem que guardar o sábado. Você tem que apedrejar quem adultera. Você tem que fazer uma série de conceitos da lei na qual Jesus Cristo aboliu. Só que esses pilantras, eles distorcem a palavra de Deus para poder arrancar o seu dinheiro. Aí as pessoas já chegam dentro da Igreja Universal com empresas, já chega dentro da Igreja Universal com alguma piora nos seus orçamentos, na sua empresa, chega desempregado. Aí a pessoa sai para poder procurar emprego, foi lá na Fogueira Santa que conseguir. Os pastores mandam a pessoa dar testemunho, dizendo que depois que fez a Fogueira Santa conseguiu um emprego. Olha só que pilantragem. Quer dizer, eu chego dentro da Igreja Universal desempregado. Aí tá, aí eu pego um envelope. Aí eu vou na rua procurar um emprego. Eu acho um emprego, foi por causa da Fogueira Santa que eu consegui um emprego. Não foi por causa do meu esforço, não foi porque eu fui à luta para conseguir um emprego, não. Eu estou dentro da Igreja Universal. Aí, pelos meus conhecimentos, pela minha força de vontade, eu vou abrir uma empresa. Aí eu vou lá na Igreja Universal dar testemunho que foi por causa da Fogueira Santa. Induzido pelas lideranças. Olha, dá seu testemunho, porque se você não dá seu testemunho, o diabo vai acabar com o que Deus te deu. Ameaças psicológicas para que as pessoas dêem testemunho, para quê? Para que esses testemunhos sirvam como marketing, para poder mexer na emoção dos telespectadores que estão assistindo através do canal de televisão e também possam ir cair na mesma arapuca que essa pessoa que está dando testemunho caiu. É todo um esquema. Isso é um esquema satânico e um esquema miliciano. Ok? Tá te doendo, Bispo Macedo? Pastores da Universal? Que doa. Então, é isso que acontece. Aí eles dizem assim, não, mas a gente pede dízimos e oferta à Fogueira Santa para poder sustentar o programa de televisão, o programa de rádio. É mesmo? A Rede Record, para quem não sabe, o dono é o Bispo Macedo, que também é dono da Igreja Universal, que também é uma empresa, são duas empresas, né? Vamos assim dizer. Vamos assim dizer, não, é empresa. Então, não, mas lá a gente prega a palavra, lá a gente prega o Evangelho na Rede Record. É mesmo, Edir Macedo? Será que prega mesmo? Vamos colocar uma cena aqui de um programa que você passa na sua TV, que é sustentada com dízimos e ofertas. Vamos assistir na Record agora?
o que o seu dízimo e a sua oferta e a fogueira santa que você dá na Universal está sustentando? Vamos dar uma olhada. Eu separei aqui umas cenas de A Fazenda. A Fazenda. Aquele programa, né? Que o Bispo Macedo fala que evangeliza as pessoas, evangeliza os ímpios. Evangeliza mesmo? Vamos ver agora como é que o Bispo Macedo, através do seu dízimo e da sua oferta, evangeliza as pessoas aí do mundo. Vamos assistir? Vou assistir junto com você aqui. Esse programa é A Fazenda, que passa na Record. É na fazenda que o galo canta, é na fazenda que eu sou feliz. A evangelização da Record, pessoal. Que do bicho pega, vou grudar na tela, quebro assistir. É na fazenda que o galo canta, é na fazenda que eu sou feliz. É na fazenda que o bicho pega, vou grudar na tela, quebro assistir. Só um minuto. Essa é a evangelização. Olha para onde o teu dízimo e a tua oferta está indo, ó. Para promover prostituição, adultério. Você vai ver uma cena aqui de adultério na Record. Entendeu? Promovida pela Rede Record. Empresa na qual Edir Macedo, que é bispo, grande homem de Deus, produzindo prostituição na Rede Record, sustentada com a Fogueira Santa. Ah, e ainda mais. O ganhador da A Fazenda, esse reality show que a Record ela promove, ganha mais de R$1 milhão. Esse prêmio, ele esse dinheiro ele é vindo da Fogueira Santa de Israel. Porque, se você perceber, a Fogueira Santa acontece e a Fazenda acontece ela logo depois. Por quê? Porque para dar tempo da Igreja Universal arrecadar o dinheiro do prêmio para poder ir lá para a Record, para poder dar o prêmio para a pessoa. Vamos continuar vendo a evangelização. Aí, ó. Evangelizando. Evangelização é Bispo de Macedo. Na fazenda tem bichinhos pulando pra todo lado. Sempre tem lindas mulheres do salário dedicado. Quantos vão já nascendo, levando pra trabalhar. Tô chegando no rural, vou cantar os animais e decidir. E aí? É na fazenda. Tá bom já, né? Tá bom já. Pô, Edir Macedo. Ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda criatura, ensinando o que eu tenho dito. Jesus Cristo disse isso, Edir Macedo. Olha aí, ó. O que tu ensina? E aí? É isso aí que Jesus mandou, Edir Macedo? Um canal de televisão que você poderia pregar a palavra de Deus? Mas não, você prefere colocar os seus programas vagabundos na madrugada, aonde a audiência fica traçando no Ibope, porque você sabe que ninguém gosta de ouvir vocês, ninguém dá ouvido a vocês no canal de televisão. Vocês pegam membros de várias igrejas e socam dentro da catedral para dar uma impressão na mídia de que a igreja está com muito povo, né? Só que você não perde seu tempo pregando a palavra de Deus. Para quê? Pregar a palavra de Deus para quê? Não dá dinheiro. Dar dinheiro é isso, ó. Isso aqui dá dinheiro. Dar dinheiro é roubar o povo, distorcendo a palavra de Deus. Isso dá dinheiro, né? Então, para você ver como é que é o esquema deles, né? Como é que é o esquema deles? A Fogueira Santa, pessoal, a Fogueira Santa, ela serve exclusivamente para isso, para sustentar salário do Gugu, salário de atores que estão indo para lá, salários milionários.
Ah, mas a Record, ela também pô, tem dinheiro dos patrocinadores, dos anunciantes. Sim! Só que se você vê quanto que a Igreja Universal desvia dinheiro de oferta para dentro da Record através dos programas de madrugada, é um preço absurdo. Nem os programas da Globo, que dá o triplo de audiência da Record, paga tão caro como a Igreja Universal paga. Não é uma coisa tão esquisita? A Igreja Universal ocupa o horário de 1 da manhã até as 7, 8 horas da manhã. Quase 8 horas de programações. E são mais de 200, 300 milhões que são desviados para dentro da rede Record, vindo da Igreja Universal. O programa do Jô costuma arrecadar em cerca de 50, no máximo 70 milhões de reais e dá o triplo de faturamento do que o da rede Record. Ah, peraí, Edir Macedo, você quer me enganar? Peraí, né, ô? Tem um carinha de bebê, de criança, mas pô... Vamos lá então. Eu mostrei aqui a Fazenda, o reality show que a Record ela promove com o dinheiro da Fogueira Santa. Agora, vamos agora... Deixa eu falar aqui uma observação antes. A Igreja Universal é engraçada, né? Ataca a Rede Globo. A Rede Globo é uma TV imoral, passa pornografia, promove o adultério, incentiva a prostituição. Você não está com muita moral para falar da Rede Globo não, Edir Macedo. Quer a prova? Olha o que passa na sua novela. Olha o que passa na sua novela. Eu vou te provar que você não tem moral para falar da Rede Globo, embora ela seja uma emissora imunda também. Vamos lá. Isso é uma novela da Rede Record. Ah, não era nada não. Bobagem. Nada que vale a pena a gente perder o nosso precioso tempo. Ah, é? Sabe que eu acho que a gente tem coisa evangelizando? pra fazer? Você acha? Ah, eu acho. O que, por exemplo? Ah, peraí que eu vou te explicar direitinho essa história. Uma novela da Record, hein? Dono dela, Bispo Macedo. Isso. Assim? Aham, tá ótimo. Peraí que eu vou explicar um pouquinho melhor. Quem acompanhou essa novela sabe que esse rapaz aqui tem compromisso. É compromissado com uma moça chamada Joana dessa novela. Quem acompanhou sabe. E essa outra moça aqui é a amante. Quer dizer, a Universal, a Igreja Universal, manda dinheiro para a Record e a Record promove, incentivando o telespectador a adulterar. Que igreja desgraçada é essa? Você vai explicar? Pra você, meu amor, eu explico tudo. Ah, é? Uhum. Eu também quero explicar isso. Desculpa, filho. Ai, como você tá fora. E aí, Bispo Macedo? Quer mais? Quer que eu mostre mais? É melhor até eu parar por aqui. De repente tem criança me vendo, né? Pessoas menores me vendo, no qual você bota isso daqui em horário nobre, horário de 8, 9 horas, horário que criança ainda está vendo. Aí, ó. É a tua evangelização. É para onde o dinheiro da Fogueira Santa que tu arrecada mais de 500 milhões de reais só no Rio de Janeiro. 500 milhões de reais só no Rio de Janeiro. Eu posso falar porque eu já fui pastor da Universal e eu sei dessa pilantragem, eu sei desse engano, eu sei dessa safadeza que vocês fazem, tá? Eu sei disso. Então aí, ó, para onde vai a Fogueira Santa? Para onde vai o teu dinheiro? Muito bonito, né? Dinheiro na qual também está sustentando esse templo maçônico aqui, ó. Templo de Salomão, templo maçônico, na qual o próprio Edir Macedo declarou que será o anticristo que se assentará no trono que estará dentro desse templo aqui. Olha só que esse pilantra falou do Edir Macedo, hein? Que o anticristo, coloque isso no Google, que você vai ver. Edir Macedo diz que anticristo se assentará no templo de Salomão. Se você não vai ver a matéria dele falando disso.
Quer dizer, como é que um camarada que se diz de Deus, ele faz um templo aonde vai se assentar o anticristo? O servo do diabo do Edir Macedo falou isso. Aí você vai dizer assim, você vai ouvir alguém dizendo assim, ah, isso aí é inveja, porque a Igreja Universal está crescendo em todos os países na força do dinheiro. Na força do dinheiro eu posso dizer, está crescendo. Agora, espiritualmente falando, não. Na força de Deus, não. Na força do dinheiro. Deixa de dar o seu dízimo e a sua oferta para ver se a Universal vai continuar crescendo. Faz um teste. Aceita o meu desafio? Aceita o meu desafio, pare de dar dízimo. Fica um mês sem dar dízimo e oferta na Universal. Só um mês só. Faz essa prova. Se a Universal não fechar em nenhum lugar, aí eu até volto para a Universal. É o desafio que eu faço para você. Eu volto para a Universal. Deixa de dar o seu dízimo e a sua oferta na Universal e vamos ver se ela continua de pé. É o desafio que eu faço. É o desafio que eu faço. Você aceita o meu desafio? Você que sustenta esses vagabundos lá, com rótulo de pastor e bispo? Se você aceitar o meu desafio... Já imaginou voltar para a Universal? Caramba! Eu acho que de toda a era de ex-pastores que saiu da Universal, não tem um que denunciou tanto a Universal que conseguiu fechar tanta Igreja Universal como eu. Aqui no Rio de Janeiro, quando os seguranças vêm ameaçar a gente de morte, quando a gente vai distribuir os DVDs na porta da Universal, ficam apavorados, porque o conteúdo é muito pesado, é muito forte, é muito convicto. Entendeu? Então, quer dizer, eles ficam desesperados. Então, a fogueira santa acontece desse jeito. A pessoa tem que sacrificar tudo, tem que vender a casa, o marido, o filho, o chinelo, a roupa, deixar de pagar o aluguel, pegar todo o seu salário, passar fome durante o mês todo e dar tudo na fogueira santa. Da fogueira santa se promove prostituição. É desviado para sustentar prostituição. Então, tá dado aqui o meu recado, tá? Eles sabem aonde podem me procurar. Okay? Quem se sentiu ofendido, que se sinta. Quem se sentiu, não gostou, que não venha gostar, entendeu? Tá aí o vídeo, não vou tirar, pode ameaçar de morte, pode xingar, pode dizer que eu sou anticristo, que eu sou Hitler, que eu sou Beelzebub, pode dizer, entendeu? Meus vídeos aí, tem vídeos que estão chegando 300 mil acessos, 200 mil acessos, tem gente que me xinga, tem gente que fala besteira, que fala que eu estou endemoniado, que eu caí, enfim, pode falar, você é livre para falar, como eu sou livre para também denunciar, entendeu? Então, quer dizer, a raiva da Universal, sabe qual é a raiva da Universal para terminar esse vídeo? Sabe qual é a raiva? Eu vou te contar um segredo. A Igreja Universal tem uma raiva desgraçada minha, porque eu saí de lá com as minhas mãos limpas. Porque eu saí de lá e eles não têm do que me acusar de adultério, de roubo, de mentira, de qualquer coisa errada que eu fiz. Porque a minha saída da Universal foi desde o momento que eu vi que o esquema lá é corrupto, podre, mentiroso e satânico. Então eu saí, eu desertei da Universal. Peguei simplesmente as minhas malas, deixei um jovem lá cuidando da igreja e sabe o que eu fiz? Fui embora. Isso em 2008. Estou de pé até hoje. Tem um monte de pateta aí gravando vídeo no YouTube dizendo: ai, quando eu saí da Universal a minha vida ficou desgraçada, eu fui para o mundo das drogas, eu fui para o mundo da prostituição, eu perdi o meu emprego. Tudo isso porque eu saí da Igreja Universal. Eu saí da Igreja Universal. Tenho meu emprego, tenho minha casa, não tenho doenças, não sou usuário de drogas, não sou usuário de prostituição, tenho minha vida com Deus, tenho minha vida íntegra diante da sociedade, não roubo ninguém, não preciso falar mal de ninguém para poder tirar proveito. E por quê? Eu sou exclusivo então, Bispo Macedo? Eu sou o único exclusivo? Só eu de ex-pastor que deu certo, sair dessa lama, desse esgoto chamado Igreja Universal? Só eu? Eu sou exclusivo assim? Peraí, né, Bispo de Macedo? Vocês ficam torcendo que quando uma pessoa sai da Igreja Universal, vai para as drogas, vai para a prostituição, se arrebenta aí no mundo. Mas eu não, meu querido. Eu não. Eu fui escolhido
para chicotear o seu lombo toda a corja de bandidos da Universal, de qualquer templo satânico que tenha a teologia da prosperidade, ok? Então, guarde o meu nome, Diego Ribeiro, tá? Diego Ribeiro, o único ex-pastor da Universal que denuncia as tuas bandidagens de cara, porque eu não tenho medo da morte não, porque como o apóstolo Paulo diz, o viver é Cristo e o morrer é lucro, e aqui tem alguém que está disposto a dar a vida pela verdade, ok? Doa em quem doer, processe quem quiser processar, mate quem quiser matar. Estamos aqui para aceitar qualquer desafio, seja pela morte, seja pela vida, mas o nome de Jesus não será envergonhado, seus pilantras. Ok? Então, terminei o vídeo aqui. Você que deseja ver mais vídeos, um documentário está a caminho no dia 6 de maio. Você pode nos adicionar pelo Facebook, facebook.com/Diego Ripax, com X no final. facebook.com/Diego Ripax, R-I-P-A-X, ok? O nosso Skype, você quiser falar com o Skype, até você mesmo da Universal, vocês têm Skype lá, né? Aquela Yurd TV, né? Vai, manda, conversa com a gente no Skype. Quer conversar comigo não? Né? O meu Skype é Diego Restaurador. Diego Restaurador. Ou o e-mail, o e-mail luiz2016@hotmail.com. Você pode me adicionar pelo Skype por esses dois canais, Diego Restaurador ou luiz2016@hotmail.com. O link vai estar aqui embaixo do vídeo, tá? Você poderá ver melhor e poder nos adicionar, ok? Então tá dado aqui o meu recadinho breve. E o meu site, www.ofimdauniversal.com, www.ofimdauniversal.com, ok? Um abraço a todos, e aquele que quiser nos unir conosco para desfazer as obras do diabo, pode me adicionar à vontade. Se você quiser vir, Deus não existe, que não sei o que, meu irmão, vai bater em regerada na hora, ok? Então, um abraço a todos.